Bermudes. Você é uma vergonha, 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 vergonha. É verdade. Quer dizer, às vezes não. CBF, vergonha na sua cara. Vocês têm que tomar vergonha na cara e respeitar os outros, respeitar o profissional, tá? Vocês têm que tomar vergonha. Gente, por que que não deu certo você no São Paulo? É porque não é uma lembrança muito bacana, mas... Por quê? Não, eu tô brincando, eu tô zoando o São Paulo. Não, mas eu descobri há tempo e, ó, meti o pé. Ah, o pessoal lá tem uma fama meio estranha, né? Não, sei lá, o que dizem aí, né? Ainda bem que eu saí cedo. Felizmente eu saí. Ah, o pessoal lá anda falando coisas lá, né? Não? Você nunca ouviu? Ué? Eu não entendi o que ele falou. Primeiro tem que arrumar esse juiz, que é muito fraco. É uma merda, merda. Esse juiz é uma merda. Que isso, Emerson? Aqui do Rio de Janeiro, do maior rival do Flamengo. É, você sente duas votou? É, quem é o maior rival? Qual? É porque você não falou o clube, né? É qual clube? Qual será que você acha? Não sei. Não, é porque eu não consigo ver ninguém tão grande como o Flamengo. Então, a distância é imensa, né? Mas tem que ter, né? Porque isso é muito regional, né? Tem, né? Vou fazer o seguinte, eu vou para casa e vou pensar em alguém, sei lá, que se aproxime, porque eu não consigo ver. Tá bom, valeu, obrigada. Vai lá, então. Valeu, Emerson Sheik, então, liberado. Às vezes ele larga uma polêmica dessas, né? Ele não sabe de quem a gente estava falando. A gente tem que lembrar aqui que é Eurico Miranda, presidente do Vasco, quem fala essa frase. O respeito voltou, tá bom? Eu volto com... Olha aí, olha aí. É o Vasco? Tá de sacanagem. É o Vasco? Tá de sacanagem. É sempre um prazer ter a sua companhia. E lá em 2003, quando nós jogamos lá no Ural Red, você tinha um sonho de jogar no seu time de coração. Tem alguma possibilidade de você jogar no seu time de coração? Boa noite, Raimundo. É um prazer sempre falar com você. Você é um cara tão inteligente. Eu, todas as vezes que vejo você apresentando ou comentando algo, me encanta. Sabe por que me encanta? Porque você, enquanto ex-atleta, você surpreende. E não diminuindo a classe, viu? Mas você é um cara extremamente inteligente. Mas eu vou te responder de uma maneira educada, em respeito a essa emissora. Eu já joguei no meu clube de coração, duas temporadas, inclusive. E por ele eu fui campeão carioca, fui campeão brasileiro. Eu não sei de onde você tirou essa história. História essa, inclusive, que me fez perder parte do carinho que eu tenho por você. Tá bom. Mas eu acredito que um dia você, pessoalmente, você vai me pedir desculpas, não só pelo time, mas por aquela outra história que não cabe, que você lembrou, né? Quer dizer, você mandou mensagem pedindo desculpa, mas acreditando no cavaleiro, no Lorde que você é, Raimundo, a grandeza, o homem, o pai, o marido que você é, formador de opinião, eu sei que um dia você vai vir e vai me pedir desculpa. Mas eu continuo te amando, viu? Mesmo você mentindo. Eu falei uma frase que ela ficou guardada. Ah. Que dó da formiguinha. Que dó da formiguinha. Formiguinha, chora, formiguinha. Ô, Juizão, que beleza, rapaz.
Yeah.